vocês vão precisar de um tubete. E com o molde de uma prancha, cole nesse tubete. Eu fiz também uma flor para colar para ficar bonitinho. Eu vou deixar os moldes aqui abaixo no box de informações. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!